Vai só? Toma cuidado pra não cair. Mas tá sujo. Vai. Tá sujo. Nossa, legal a casa. Olha. Olha lá. Uhum. Tá vendo lá? Presta atenção. Nossa, ele tá comendo os mamão, ó. Deixa eu ver se eu pego. É um jacu. É Olha. uma casa. É a casa do jacu. É mesmo? Olha lá. Tá vendo lá? Legal, ó. Aí tá bom, não vai mais não, senão ele voa. Nossa, Lívia, olha lá. Ele A tá Lívia, com uma mão no chão. a Lívia tá bem pertinho, mano, do jacu, olha. Né, Lívia? Olha lá, ó. Ele tá comendo um mamão, né? Fica aí que eu vou ver se eu pego ele de pertinho aqui, tá? Mas não assusta ele. Tá. Senão ele vai voar. Nossa, Lívia, olha, chegou outro. Olha lá, Tem dois jacus. chegou outro. Aham. Olha, Lívia, aquele lá tá lá no meio da rua, ó. E o outro tá comendo ali, ó, mamão, ó. Nossa. Você vai pegar ele? Ele vai embora, tá correndo, ó. Legal aqui. Você vai descer? Espera um pouco. Mas aqui é muito alto. Nossa, mas é muito alto, Lívia, pra você. Vem que papai segura.